Ora bem, então hoje vou falar aqui um bocadinho sobre a minha última aquisição. Eu tinha outra grade que era de 12 discos de 16 polegadas, que assim aos três pontos não fazia grande trabalho. Fazia um bom trabalho rebocada, porque tinha a possibilidade de ser rebocada através de um sistema que ela já trazia de correntes. Só que com esse sistema, nestes sítios mais apertados, aqui no meio das árvores, não a conseguia utilizar. Então, depois de analisar muito bem este tipo de grades, isto não é bem uma grade, chamam-lhe uma charrua vinheteira, que dá para puxar a terra para fora ou puxar a terra para dentro, invertendo, trocando os corpos de um lado para o outro. Decidi que em princípio seria uma boa aposta. Então troquei a outra grade que tinha por esta, que tem 6 discos de 18 polegadas. Tapa aqui bem os rodados do trator. O trator tem 1,20 m, ela faz nesta posição mais ou menos 1,20 m. Tem aqui este bico ao centro, mas que basicamente não está a fazer nada, porque se o baixo muito, depois também está sujeito aqui a prender-se a erva, e então só o tenho aqui porque sim, porque senão nem eu cá tenho. Do que já deu para utilizar, isto faz um excelente trabalho. E agora vou passar aqui este bocado destas oliveiras, que já está cheio de erva outra vez, e vamos ver como é que isto fica. Para quem tiver interesse em adquirir uma charrua destas,